A Agência Espacial Norte-Americana NASA divulgou um vídeo com o áudio da superfície rochosa do planeta Marte. As imagens foram feitas pelo rover Perseverance, um robô de exploração da agência que atua no planeta desde 2021. Na gravação, além do terreno vazio, é possível ouvir os movimentos mecânicos do robô. A paisagem vasta e sem vida se estende entre montanhas e planícies. O robô foca também em detalhes das rochas, como fissuras que podem indicar possível passagem de água em algum tempo remoto na história do planeta.